pessoal, tudo bem com vocês? Né? Oi, gente, vocês sabem o que são alimentos funcionais? Se não sabem, vou saber agora. Alimentos funcionais são alimentos que, além de trazerem nutrientes, trazem benefícios para a saúde. E aí, ficaram curiosos? Querem saber mais? Então venham comigo. Bora, Davi! A verdade científica por trás dos alimentos funcionais. E nossas orientadoras são Fabiana Amaral e Suzane Maria. Boa tarde, meu nome é Davi Esperança da Silva. Eu tenho 9 anos, nós somos do quarto ano C e nós estudamos na escola de Cecília da Silva. Ao longo da história, diversas culturas desenvolveram crenças e superstições relacionadas a alimentos. Nosso projeto busca explorar a interseção entre o conhecimento popular e o conhecimento científico, proporcionando uma melhor compreensão profunda dos alimentos funcionais e das superstições. Os objetivos: explorar e analisar a relação entre alimentos funcionais e suas propriedades científicas, e entre as superstições alimentares presentes em nossa cultura. Compreender conceitos de alimentos funcionais e superstições alimentares. Explorar como a comunidade escolar interpreta e utiliza certos alimentos com base em suas crenças. Os resultados apontam que 90% dos entrevistados utilizam ou já utilizaram um alimento funcional. Dessa forma, apenas 15% têm o conhecimento correto quanto aos benefícios desses alimentos, e entre os mais citados e investigados por essa pesquisa, alho, peixe, couve e chameiro. Esse projeto visa fortalecer o entendimento da população acerca de alimentos funcionais, promovendo o melhor conhecimento sobre os reais benefícios desses alimentos, enquanto se entende e respeita as tradições populares. E esse foi o nosso tema, a verdade científica por trás dos alimentos funcionais. Obrigada pela sua atenção.